Nesse vídeo eu vou trazer as melhores cenas do Banguela e do Soluço na trilogia de Como Treinar o Seu Dragão. Há algumas semanas eu fiz um vídeo semelhante a esse, onde muitas pessoas gostaram e eu resolvi fazer outro no mesmo estilo. Só que agora mostrando cenas do Banguela junto com o Soluço. Bom, eu sou o Lucas e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Espero que todos gostem, lembrando que eu escolhi as cenas que eu mais gostei. E tenho certeza que vocês também vão gostar. É isso, então agora vamos começar. De início, nós temos uma cena que aconteceu bem no finalzinho do primeiro filme, lá na batalha contra a Morte Rubra. Mais precisamente, quando eles decidem batalhar no céu e fazem de tudo para enfraquecer ela antes de realizarem o golpe final. Enfim, o Banguela emite um disparo e o Soluço começa a redirecionar a Morte Rubra em direção ao chão, para acabar de uma vez por todas com essa confusão. Tudo sai como esperado, porém ao entrar em contato com o chão, a Morte Rubra meio que explode por inteiro e o fogo começa a se espalhar por todo lado, onde o Soluço e o Banguela saem voando em busca de sair da explosão e depois de chegarem lá em cima se deparam com um grande problema, nada mais nada menos que a cauda da Morte Rubra que vai caindo na direção deles e sem terem o que fazer são atingidos em cheio, dando início a uma cena muito impressionante. Com certeza, essa cena merece fazer parte do vídeo, pois o Banguela indo salvar o Soluço no meio do fogo arrepiou muita gente. Inclusive, ela foi em câmera lenta, deixando até mesmo um suspense no ar. Seguindo para a próxima cena, vamos ao segundo filme da trilogia, quando o Soluço está voando com a Valka, e até aqui não há nenhum problema, afinal, eles estão se divertindo, porém o Soluço abre suas asas mecanizadas, dando um pequeno salto em que passa a voar sozinho, deixando a Valka impressionada com a tecnologia da armadura. Porém, depois de voar durante alguns segundos, o Soluço quase bate em uma grande encosta de pedra, mas o Banguela rapidamente vai em sua direção e após efetuar o salvamento, os dois caem no gelo, dando origem a um momento engraçado em que o Banguela fica coberto de neve e se irrita com o Soluço, passando uma rasteira com a cauda para demonstrar a sua raiva, derrubando ele no chão. We just about had it that time. De fato, essa cena não poderia ficar de fora, pois reforça a interação dos dois, revelando algo engraçado que mostra um pouco das desavenças que ocorrem por conta dessas aventuras improvisadas. Dando continuidade, chegamos a uma cena muito emocionante que aconteceu no segundo filme da trilogia. Essa aqui acho que todos vão se lembrar, quando o Banguela está sob controle da besta implacável do Drago, ele meio que vira um escravo, se tornando uma criatura do mal durante alguns segundos. Logo em seguida, o Soluço vai em busca dele, montado em um garrinha, e ao se encontrar com o Drago, tenta fazer de tudo para recuperar a consciência do Banguela, conversando com ele com a intenção de trazer de volta seus sentidos. Depois de um certo tempo, ele consegue trazer de volta o Banguela, mas o processo foi bem emocionante e fez muita gente chorar. Com certeza, esse momento foi muito importante para a história, sendo mais uma prova de que a conexão do Soluço com o Banguela é muito forte, superando até mesmo o controle de um besta implacável. Continuando com a próxima cena, chegamos agora no terceiro e último filme da franquia. Lá no comecinho, quando os cavaleiros estão invadindo uma embarcação para resgatar os dragões que foram capturados pelos caçadores. Enfim, a grande questão aqui não é o resgate, muito menos os personagens. Porém, nesse exato momento, aconteceu algo que me chamou bastante a atenção, que foi quando o Soluço e o Banguela foram atrás de um dos caçadores, que para se defender, jogou a lamparina nos dois, causando um pequeno incêndio, e para a surpresa de todos, inclusive do caçador, o Soluço e o Banguela passam no meio do fogo tranquilamente. Cara, essa cena foi muito satisfatória, porque eles passaram pelo fogo com muita calma, deixando até mesmo o caçador assustado. Bom, esse foi mais um momento impressionante, e dessa vez o Soluço estava preparado com a sua armadura especial, dando origem a esse acontecimento que deixou o início do filme ainda mais incrível.
Pessoal, e agora vamos à última e não menos importante cena desse vídeo. Na verdade, essa cena pra mim foi uma das mais importantes e ela ocorreu no final do terceiro filme. Aliás, foi quando o Soluço foi em busca do Banguela para tentar reencontrá-lo junto com a sua nova família. Nesse caso, o que mais me deixou intrigado foi que o Soluço conseguiu achar ele na entrada do mundo escondido. Além do mais, o Banguela ainda lembrou dele e quando os dois ficaram frente a frente, ocorreu algo inesperado, voltado a um pequeno suspense com um pouco de alívio em seguida. Esse momento foi muito legal, pois deu pra ver que mesmo depois de vários anos, nenhum se esqueceu do outro e o reencontro no final do filme foi bem forte, por assim dizer, mostrando que os dois ainda mantiveram a amizade, mesmo depois da separação. Aliás, esse momento ficou marcado na história, pois além de tudo, o Soluço e o Banguela voaram juntos. Inclusive, a Astrid também reencontrou a Tempestade e os filhos do Soluço conheceram os filhotes do Banguela. Resumindo, esse final ficou perfeito e mostrou que a distância não é um problema, deixando aquela sensação de missão cumprida, encerrando a trilogia da melhor maneira possível. Bom pessoal, antes de acabar, eu queria dizer que na franquia existem diversas cenas incríveis, porém essas que eu coloquei aqui no vídeo foram as que eu mais gostei, umas por serem engraçadas e outras por passarem um sentimento mais profundo. Na real, o que importa é que todas foram importantes de alguma forma, e se vocês quisserem, eu posso fazer uma parte 2. Lembrando que você pode colocar aí nos comentários qual é a sua cena preferida e escreve também qual cena desse vídeo você mais gostou. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado por assistir e se você gostou desse estilo de conteúdo, não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e de ativar junto o sininho de notificações para sempre ficar por dentro de todas as novidades. Confira depois os outros vídeos do canal, tem muita coisa interessante que vale a pena dar uma olhada. Para quem quiser, o meu Instagram vai estar aparecendo agora aí na tela e aqui embaixo na descrição eu vou deixar o link do meu servidor no Discord. Antes de mais nada, compartilha esse vídeo com seus amigos e no mais é isso, fiquem todos com Deus e até a próxima, tchau! Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna